administração pública da segunda sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater a situação do IPSENG na região centro-oeste do Estado. Passa-se à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Eu sou autora do requerimento que deu origem a essa nossa audiência pública. Quero agradecer todos que aceitaram o nosso convite, que já estão na sala conosco para participar por videoconferência. O IPSENG tem sido um assunto para o nosso mandato de extrema relevância. 2019, nós apresentamos, durante as discussões da reforma administrativa, uma emenda de modo a garantir a autonomia administrativa e financeira do Instituto. Durante as discussões sobre a reforma da Previdência, agora em 2020, nós batalhamos muito para que o IPSENG permanecesse com a sua atual estrutura e com as suas atuais funções, considerando a importância do nosso Instituto e a importância daquilo que ele já faz e que faz bem, né? Que a própria gestão, no caso, é do regime próprio de Previdência. Então, nós temos batalhado em defesa do Instituto, pelo seu fortalecimento, e atendendo a um pedido que é de uma liderança, para mim, importante, uma referência na região centro-oeste, que é Maria Catarina, professora, militante da educação e da direção do Sindiúti de Divinópolis, nós propusemos essa audiência aqui na Comissão de Administração Pública, requerimento aprovado por todos os deputados da comissão. Estamos nessa quinta-feira realizando a audiência. E a audiência tem a função exatamente da escuta dos convidados, né? A audiência não é o momento que o deputado fala, é o momento que a gente pode fazer exatamente esse debate com a participação da sociedade. Eu queria sugerir, como metodologia, que nós iniciássemos pela Catarina, que foi quem fez, né, o debate e a proposição dessa audiência. Na sequência, nós poderíamos ter aí os nossos coordenadores regionais e o nosso presidente do Instituto, Marcos Vinícius. Pode ser essa ordem de fala, essa dinâmica, para nós iniciarmos os trabalhos. A Catarina também ela é coordenadora da Câmara de Beneficiários, né, do IPSENG, em Divinópolis também. Eu já havia combinado, né, não vamos estipular um prazo pela importância do debate, mas se os convidados puderem sempre trazerem a síntese, acho que nos ajuda para que todos falem. Se precisar de novas falas, nós reorganizamos. Eu passo a palavra, então, à Catarina, para que ela traga as suas considerações, que deram origem, né, à necessidade da realização dessa audiência pública aqui na Comissão de Administração Pública. Bom dia, Catarina, com você a palavra. Catarina, o seu áudio está liberado já. Nós vamos suspender os trabalhos por alguns minutos para resolver o problema aqui de conexão. 2 minutinhos e a gente resolve, tá bem? Os trabalhos estão suspensos. Então, Centro-Oeste, Catarina, um prazer tê-la conosco, mesmo que virtualmente. Saudade de você. Com você a palavra para suas considerações. Bom dia a todos, bom dia, Bia. Estão me ouvindo? Sim. Ah, que bom. Ah, eu estou muito nervosa, é porque eu estou carregando aqui, né, como a Bia sempre diz,
do lugar que a gente fala, né? E eu ainda estou, né, estou aqui carregada de todos os lamentos, de todas as injustiças, aflições e ansiedades de uma grande categoria. Obrigada, Bia, obrigada a todos que estão presentes. A deputada Bia, né, a gente fala assim, ela carrega essa alma, né, essa alma sindical pelo coletivo, na sua humildade, solicitou que eu indicasse os representantes e ela aceitou prontamente, não questionou nenhum deles, porque considero que essa audiência pública, não desfazendo todos os debates que ocorreram sobre o IPSENG, será, sem dúvida nenhuma, a mais arrojada em sua formatação. Então, convidei aqui todos os coordenadores, enviei para a deputada Beatriz Cerqueira, todos os coordenadores das nossas regionais, que abrange aí Divinópolis, Centro-Oeste, cidade Itapecerica, senhora Silvia, não sei se está presente, que é hoje um posto do IPSENG, né? Que vem em 2006, passamos por isso, né? O sucateamento das agências, éramos 8 agências aqui na região oeste, passamos para 4 postos e 4 agências. Agradecer o Dirceu Virgilino de Oliveira, Maria Gorete de Jesus de Formiga, posto, José Maurício Rodrigues, Lagoa da Prata, que também se transformou em posto de atendimento do IPSENG, a senhora Márcia Gontijo de Bom Despacho, que é uma agência, Gisane Rios, Pará de Minas, que se transformou em posto de atendimento, a Marisa, né, da cidade Itaúna, que continua sendo uma agência. Os outros convidados, senhora Elis Regina, representando o Hospital São João de Deus, obrigada. Simone Gonçalves, Divinópolis, Hospital Santa Lúcia. Andréa de Souza, também pelo Hospital São João de Deus. A Carla é funcionária do IPSENG, gestão regional. E a Regiane Marques, departamento de relacionamento como prestador. Pois bem, não sei quanto tempo eu tenho para dizer, para falar, mas eu carrego aqui, senhoras e senhores, a pauta dos 825.344 beneficiários do IPSENG, sendo que o Centro-Oeste, 54 cidades jurisdicionadas, num total de 49.097 beneficiários, Divinópolis, 7.022 beneficiários, e essa área jurisdicionada abrange 24 mil. A pergunta é o seguinte. Nós precisamos entender por que o Centro-Oeste, e especificamente a cidade de Divinópolis, uma cidade macro, com mais de 200 mil habitantes, onde estamos sem nenhum atendimento de urgência e emergência pelo Hospital São João de Deus, Santa Lúcia já não atendia mesmo. Por que isso está acontecendo? Um hospital que, desde o dia 1º de julho, de 2020, começou a atender, depois de um longo tempo, urgência e emergência, e no dia 1º de outubro de 2020, de repente, cessou esse atendimento, e aí eu não quero nem dizer aqui a tamanha da aflição. Santa Lúcia continua nos atendendo nos exames de alta complexidade, mas quero dizer aqui, da tamanha dificuldade, humildade, humilhação e aflição dos nossos beneficiários, principalmente da educação, quando necessitam de uma internação no Hospital São João de Deus. Quando necessitam também que faça alguma cirurgia no Hospital São João de Deus e Hospital Santa Lúcia, que todos os dois tempos anteriores já nos atenderam maravilhosamente bem. Neste contexto, quero dizer ao presidente do IPSENG, com todo respeito, senhor Marcos Vinícius, já estive aí várias vezes, levando essas pautas junto aos sindipúblicos, por convite dos sindipúblicos, pautas que não foram atendidas. Dizer para vocês que têm a competência de fazer esse elo regional e do credenciamento, cada um e cada um, explicar para essa categoria, que eu tenho certeza que está em massa nos assistindo, respostas, o porquê que isso está acontecendo aqui, em detrimento de outras regiões do estado,
que estão indo muito bem. Dizia também que é possível dialogar com o Hospital Santa Mônica, que hoje foi comprado por um grupo muito forte, o Notre Dame Intermédica. É possível dialogar também com o Hospital São Judas Tadeu, que hoje, por excelência, aí, não é, já atendeu também o Ipseng, está atendendo somente planos, né? Planos, altos planos aí de saúde. Dizer também que é possível dialogar com a Universidade Federal de Divinópolis, né? A UFSJ, Campus Centro-Oeste, Dona Lindu, essa universidade que é específica na área da medicina. Quer dizer também que é possível já ir dialogando com o novo prefeito eleito aí sobre a questão do hospital regional. Sabemos que os hospitais regionais no interior do estado tiveram as obras paralisadas, mas agora mais de 645 milhões oriundos, né, antecipados de valor de reparação que foram depositados em juízos por mineradoras a título de garantia em razão dos rompimentos da barragem da Vale, Brumadinho e de Samarco, esses hospitais receberão, de acordo com o que determinou a justiça, para direcionar as obras pela continuidade dos hospitais. E Divinópolis está no meio. Divinópolis está inserido. Então, é possível fazer uma articulação e, principalmente, quero dar aqui o recado aos deputados estaduais eleitos da região Centro-Oeste, que é possível fazer uma articulação também com a Associação de Municípios do Vale do Itapecerica. É preciso ver não só a região Centro-Oeste, como estou aqui para falar, estou aqui que toda essa minha fala, ela seja providencial para todas as regiões do estado. Então, dizer ao deputado Fábio Avelar, Inácio Franco, Fábio Avelar de Nova Serrana, Inácio Franco de Pará de Minas, Gustavo Mitre de Itaúna, Cleitinha Azevedo de Divinópolis, eu sinto muito, é muito triste dizer, eu, Catarina, há muito tempo aqui com essa Câmara de Beneficiários, que a companheira Marilda viabilizou isso através da época do Sindicato, que era o Geraldo que veio fazer discussão, eu não vejo. Onde está o compromisso desses deputados? Das regionais, sim. Cada regional elegeu seu deputado, tem seu deputado. E por que, em relação ao Ipseng, a gente não vê iniciativa? Como que eu posso pensar numa cidade, aliás, a macro região oeste e tantas outras, voltando para a onda vermelha e da pandemia, a UPA superlotada? Tivemos outro dia um servidor que teve que chamar a polícia para ser internado dentro do Hospital São João de Deus. Como que nós podemos ver, está visível a situação de perigo e nossos servidores, como que eles vão fazer? A gente encaminha para a UPA, não é? Mas ele tem um plano de saúde. E de lá, dependendo do caso, é preciso muita luta para que ele seja encaminhado para Belo Horizonte. Sindiúti Divinópolis fez um debate amplo com todos os candidatos a prefeitos e prefeitas em Divinópolis. Colocamos a pauta do hospital, do atendimento da Ipseng. Colocamos, inclusive, um compromisso por uma política de transporte. Não é isso que nós queremos. Nós queremos atendimento aqui. Como explicar que dois hospitais são credenciados e não fazem o atendimento de urgência e emergência? Como explicar que é difícil os hospitais aceitarem que o médico faça uma cirurgia para um beneficiário que está em situação crítica, como nós acabamos perdendo um beneficiário aqui? Como explicar esse descaso das regiões? E me desculpem, a deputada Beatriz Cerqueira não nasceu na região, não é de Divinópolis, não é nenhuma dessas cidades que eu disse aqui. E está aqui encaminhando uma audiência importantíssima. E nós não podemos mais continuar com essa situação, não é? Dessa falta de interesse, de, vamos dizer assim, desse olhar humano. Eu digo aos coordenadores das regionais,
precisam vestir essa camisa da dor, do sentimento desses beneficiários. Eu peço aos coordenadores, façam uma bela interlocução com os nossos coordenadores das subsedes. É preciso que eles saibam disso tudo. E a importância da conexão, como eu tenho aqui na cidade de Divinópolis. Eu não sei quanto tempo mais, mas eu quero pontuar aqui, deputado Beatriz Cerqueira, três questões que eu tenho certeza que os participantes terão condição de responder. Primeiro, não é possível mais aceitar essa questão que o credenciamento pelo IPCEM, seja corpo clínico, laboratórios, clínicas, continue sendo por forma jurídica. Isso está sendo um grande passo forte e básico para que os médicos afastem do IPCEM. Como que eu posso obrigar que um médico, neste momento, ou outra prestadora, faça lá sua microempresa? Isso é um dos pontos cruciais que eu já coloquei em debate na reunião com o presidente do IPCEM, doutor Otto estava presente. É preciso que reabra em larga escala e urgentemente credenciamento pessoa física. Outra questão, esses editais de credenciamentos, eles precisam rever esse tempo. Editais de credenciamentos precisam legitimar todas as especialidades. São sempre as mesmas especialidades que aparecem. Isso não comunga com a igualdade de especialidades em todas as cidades do Estado. E eu quero chamar atenção para o edital de credenciamento, agora 25/2020. Presta atenção, senhoras e senhores. Os editais número 26, os editais número 27, 28, 29, 30 e 31 estão todos na ótica lá do credenciamento jurídico. A questão odontológica, pelo relatório dos coordenadores que eles vão falar, estão falhas em muitas, e é sempre a mesma questão, graças a Deus não estou errada. Esses editais de credenciamento, eles precisam ser cotidianamente. E depois vamos avaliar, não é? Então, são questões que eu queria colocar aqui de antemão, que são necessárias discutir, debate. Outra questão também, deputada Beatriz Cerqueira e todos vocês. É necessário o atendimento em home care, que eu não sei falar no direito, que significa cuidados em casa. Cuidados em casa, atendimento na residência do paciente. Pacientes crônicos, nós já estamos com dois problemas aqui, já orientei para que eles, né, dirijam a agência regional e nós vamos fazer todos os trâmites. Não quero mais que servidores, como foi um caso em Divinópolis, entrem na justiça por esse direito. É preciso esclarecer isso. Eu vou parar por aqui e eu acho que a contribuição é essa, no sentido, né, de que vocês respondem, né, esses questionamentos, que os coordenadores das regionais, todos que estão aqui, sejam muito transparentes naquilo que vocês vão saber muito bem falar. É isso, muito obrigada. Catarina, nós que agradecemos. Agradeço também a confiança por você ter trazido a demanda para que nós pudéssemos debatê-la aqui na Assembleia. Eu acho que as audiências públicas são o melhor instrumento, porque ela é pública. O acompanhamento da sociedade pode ser em tempo real, pode ser posteriormente, que as informações ficam todas disponibilizadas à população. Por isso que eu gosto muito desse instrumento da audiência, né? Uma forma de trabalho parlamentar em que a sociedade pode acompanhar, pode verificar, pode cobrar, enfim. Acho que é muito do que nós estamos fazendo aqui hoje. Nós vamos agora ouvir os coordenadores regionais, né, municipais, e, na sequência, nós vamos ouvir o nosso presidente do IPCENG. Vou começar pela Silvia Cássia Costa, que é coordenadora do IPCENG no município de Itapecerica. Depois da Silvia, nós vamos ouvir o Dirceu Virgílio, que é coordenador do IPCENG no município de Oliveira. Silvia, agradeço a sua presença, com você a palavra.
Você precisa abrir o seu áudio. Silvio, o seu áudio consta aqui para mim que ele está aberto. Está aberto? Sim, escutamos você bem. Vocês estão me escutando? Sim. Boa tarde a todos. É um prazer, né, estar participando desta reunião, né? Primeiramente, cumprimentar, né? Bom dia a todos e agradecer, né, a fala, né, da Catarina, né, que a gente sabe que está junto com a gente, né, que o nosso objetivo é atender, né, melhor os segurados, né, buscar, né, mais condições, né, de atendimento. E o que eu tenho a falar que aqui em Itapecerica, nós não temos estrutura, sabe? Então a gente depende diretamente de Divinópolis e agora também Oliveira está nos dando um suporte bem bom, sabe? Quanto aos atendimentos. Silvia, você finalizou? Agradeço. Finalizei. Agradeço. Boa tarde a todos. Obrigada, boa tarde. Com essa dinâmica de videoconferência, né, a gente vai se adaptando aqui. Ô, Silvia, muito obrigada por trazer aí a realidade de Itapecerica. Nós vamos ouvir agora a realidade de Oliveira, com o coordenador do IPSENG no município, de seu Virgílio, a quem também agradeço a presença e passo a palavra. Boa tarde, aliás, bom dia, né? Bom dia a todos. Quero cumprimentar a deputada Beatriz, a Catarina, né, que é do Sindicato de Saúde, nosso presidente, Marcos Vinícius. Tempos de batalha, né, Marcos Vinícius? Prazer. E quero cumprimentar também os nossos colegas do IPSEM, que estão aí conosco, nossos coordenadores, né, que estão aí conosco. Olha, falar da realidade de Oliveira. Eu vim para Oliveira em 2012, com uma realidade difícil. Mas ao longo dos anos a gente foi aprimorando tudo aqui, e as dificuldades, né, que a gente vê. A gente tem aqui 17 mil segurados na região de Oliveira, que abrange um pouco do Centro-Oeste e um pouco do sul de Minas, porque fica bem na divisa, né, dessas duas regiões. Então, a nossa realidade aqui, nós temos 8 hospitais, sendo 2 hospitais na região centro, 3 hospitais na região Centro-Oeste, incluindo Oliveira, e 5 hospitais na região sul de Minas. E a nossa realidade, que ela é um pouco diferente da que foi colocada pela Catarina, em relação a Divinópolis. Os hospitais aqui, todos eles, né, os 8, eles atendem emergência e tudo que o IPSEG precisa. Esses hospitais aqui têm atendido, a gente tem uma boa relação com esses hospitais e, aliás, também ampliando os atendimentos aqui com outros exames importantes que não estão sendo feitos, por exemplo, em Divinópolis. Por exemplo, a hemodinâmica está sendo instalada aqui em Oliveira, viu, Marcos Vinícius? Já já deve ser incluída também, e não tem aqui na região. Então, o trabalho que está sendo feito aqui na região, apesar das dificuldades financeiras, né, do Estado, que tem tido aí dificuldades financeiras, a gente tem conseguido fazer alguma coisa aqui para que essa ampliação ela aconteça.
Então, essa realidade de Divinópolis, depois o presidente vai poder falar, porque ao longo dos anos eu tive lá em Divinópolis, né, durante um tempo, e a gente sempre enfrentou alguma dificuldade com o Hospital São João de Deus e também com Santa Lúcia. E eu estou falando dessa realidade de 8 hospitais que têm uma boa, muito boa vontade com o Instituto, com o IPSENG. Então, assim, eu não entendo essa dificuldade com o Hospital São João de Deus e com o Santa Lúcia. O Eduardo, que infelizmente não pôde estar aqui, que poderia estar falando. Mas talvez o presidente, que está em constante negociação com esses hospitais aí, pode falar. E também quem está representando aí, né, o Hospital São João de Deus e também o Santa Lúcia. Tá? Já visto que o IPSENG tem conseguido ampliar o atendimento. Vários hospitais, o presidente também vai ter propriedade para falar, vários hospitais em Belo Horizonte retomaram o atendimento com o IPSENG em várias especialidades e absorvendo vários exames. É uma realidade boa para o segurado do IPSENG. Só em Divinópolis é que a gente tem enfrentado essa dificuldade, coloco mais uma vez, não sei por quê, porque não vivencio isso aí em Divinópolis. Mas na minha região, que é uma região grande, a gente tem, todos os hospitais atendem emergência, urgência, exames de alta complexidade, que tem sido agregado e os hospitais estão atendendo. Então, eu queria entender o porquê que o São João de Deus e o Santa Lúcia, né, não tem essa boa relação, né, com o IPSENG e com essa realidade que nós temos. Quanto aos credenciamentos de pessoa jurídica, há uma implicação jurídica nisso, né, para o credenciamento de pessoa jurídica. Conseguimos fazer muitos credenciamentos na região, né, na região de que Oliveira atende, são 22 municípios. Claro que alguns não quiseram o atendimento, mas posso considerar que foi pontual. Mas isso é uma implicação jurídica, né? Eu não sou jurista para estar esclarecendo a respeito disso. Nós, como servidores do IPSENG, eu estou no IPSENG há 35 anos. Por isso que eu falei que o presidente está com a gente já há muito tempo, né? Porque eu trabalhei 22 anos no hospital, em Belo Horizonte, na sede do IPSENG, e Marcos Vinícius sempre esteve conosco, né, como diretor de Previdência, conhece bem o Instituto, conhece bem as dificuldades que o Instituto passa. Mas, olha, nós estamos enganjados, eu com 35 anos de trabalho, eu estou enganjado em poder estar sempre ajudando para que os atendimentos cheguem nos segurados. A gente está sempre ligado com as áreas do IPSENG em Belo Horizonte para que a gente possa encaminhar essas demandas, né, dos segurados do IPSENG, porque a gente tem muita preocupação, a gente está na frente aqui, nessa linha de frente, a gente tem uma preocupação muito grande, os outros colegas aí vão poder falar, mas a gente tem até uma agonia, eu sinto até uma agonia, não só por ser coordenador, mas também por ser cristão, ser pastor evangélico. E a gente tem essa agonia, então a gente procura atender da melhor forma esses segurados e tem me empenhado nisso, visito os hospitais, converso com os administradores e a gente tem conseguido aí fazer essa boa linha de frente e os hospitais estão aí caminhando conosco na minha região. Afirmo novamente, eu não tenho tido esse tipo de problema. Os hospitais todos têm atendido, os médicos que estão credenciados estão atendendo normalmente, né? Gostaria de estender mais, mas por problema de dotação orçamentária não é possível estender, né? Mas eu creio que daqui a algum tempo o Estado vai ter essa condição e aí a gente vai poder, então, poder realizar esse credenciamento de mais médicos. Mas nessa linha de frente de hospitais, na minha região, está ok. Igualzinho a Silvia falou, a gente tem dado um suporte para Itapecerica e para outros municípios da região aqui. E é isso aí, viu? Eu agradeço a oportunidade
e espero que essa reunião possa atingir os seus objetivos aí. Viu? Muito obrigado, viu? Disse eu, obrigada. Nós vamos passar agora as considerações da Márcia Maria Gontijo, que é coordenadora do IPSENG no município de Bom Despacho. Depois a Marisa, a Líria Magalhães, que é coordenadora do IPSENG em Itaúna. Márcia, obrigada pela presença. Com você a palavra. Bom dia a todos. Quero cumprimentar a todos os participantes e eu quero falar assim da realidade aqui, cidade de Bom Despacho, a questão do atendimento de hospital aqui tá bom, tá atendendo bem, atende urgência, emergência. E aqui a gente tem somente um hospital que é a Santa Casa, atende, está atendendo bem pelo IPSENG. Mas o que eu quero falar assim da dificuldade que eu acho que é no geral, não só aqui em Bom Despacho, é a questão do valor do teto dos prestadores, principalmente de laboratório, que é muito pouco. Então, assim, aqui nós temos laboratório aqui que no quarto dia útil do mês já encerrou as cotas. E aqui a gente atende a cidade, atende toda a região, né? Temos três laboratórios, mas mesmo assim não dá para atender a demanda toda. Então, essa questão do valor dos tetos, que é baixo, insuficiente, é uma grande dificuldade que a gente tem. A questão das normas também, que eu acho que poderiam ser revistas também, a questão dos credenciamentos, as contemplações de especialidades, também é uma grande dificuldade que a gente enfrenta. Essa questão também de ter encerrado a questão do convênio com pessoas físicas também, né? Então, assim, isso eu acho que é no geral, todos estão passando por essa dificuldade também, não só aqui. Mas, assim, a realidade é essa. É, seria muito bom se pudesse ser revisto esses valores de teto, né? Principalmente de laboratório, aumentar um pouco, porque é muito pouco, não dá para atender a demanda toda. Então, a dificuldade maior que eu vejo que a gente enfrenta aqui é essa. E ainda aconteceu uma supressão de teto, já era baixo, né? E naquela fase que estava suspensos os pagamentos, ocorreu também uma supressão de teto para vários prestadores. E isso também dificultou bastante, né? Porque já era pouco, ainda, né? Houve a supressão de 25% em alguns prestadores. Então, isso aí é uma grande dificuldade que a gente enfrenta, infelizmente. Mas, né, vamos torcer para a situação melhorar, né? E eu quero agradecer a oportunidade de estar participando, né? Um prazer. E é isso. Obrigada. Márcia, nós que agradecemos sua presença e participação. Agora vamos ouvir a Marisa, a Líria Magalhães, que é a coordenadora do IPSENG, que vai trazer realidade no município de Itaúna. Bom dia a todos. Eu gostaria de complementar a fala do Dirceu. Primeiro, eu quero pedir desculpa, que tem uma obra aqui do lado da regional hoje. Então, eu estou aqui no quintal da regional para falar com vocês com um pouquinho mais de clareza. A gente enfrenta hoje uma pandemia. E isso tem afetado muito a gente. Muito a gente, por quê? A prefeitura deixou os alvarás sanitário e de localização se acumularem. Com isso, a gente está com o processo parado por causa de alvará. É claro que a dificuldade financeira do Estado impacta muito, mas muito mesmo. Mas nós estamos com esse problema também da prefeitura. Eu gostaria de deixar bem claro, mas bem claro mesmo, que não tem uma pessoa que lute mais pelo IPSENG do que eu. Como funcionária há 30 anos, e como usuária do IPSENG, porque quando eu acho que eu luto para um beneficiário ter acesso a alguma coisa, eu estou me colocando nisso, que se eu precisar, eu sou do IPSENG. Então eu quero esse atendimento do IPSENG. Eu quero com dignidade, eu quero com seriedade. Então, assim, mas muitas vezes isso foge ao nosso alcance.
A Márcia falou do teto, realmente eu acho que isso tem que ser revisto, entendeu? É, a Catarina falou dos deputados, eu não tive ajuda nenhuma aqui, nenhuma do Gustavo Mitre, e já procurei ele, não foi uma, nem duas, nem três vezes. Atende, é muito educado, mas não passa disso, infelizmente. Então, a gente, no dia a dia, a gente se depara com essas coisas, sabe? Com esses entraves que, infelizmente, não tem como muito avançar. Então, assim, eu me coloco à disposição do Sindiut, da Assembleia, do IPSENG. Estamos aqui, porque deve é. Conte comigo e muito obrigada pela oportunidade. Obrigada, Marisa. Eu que agradeço sua presença, sua participação. Registrar a participação por videoconferência da deputada estadual Celise Laviola, também do deputado Zé Reis, quem agradecemos a presença na audiência também. Nós vamos passar agora para as considerações da Carla Maria dos Santos, gestora do Núcleo de Gestão Regional, quem também agradecemos a presença e passamos a palavra, Carla. Bom dia a todos. Estão me ouvindo bem? Bom dia, sim. É, quando convidada a participar, né, é muita satisfação poder esclarecer o que nós temos feito para ir alcançar o melhor atendimento aos nossos beneficiários. De nossa parte, da coordenação de cada unidade, fazemos o melhor dentro de toda aquela competência que temos. É, a questão da região, de uma forma geral, eu passo a palavra ao nosso presidente, a qual tem as informações. Obrigada e um bom dia. Obrigada, Carla. Nós vamos ouvir agora a Elis Regina Guimarães, que é diretora-presidente da Fundação Geraldo Correia. Bom dia a todos. Bom dia. Pois não, vocês têm alguma pergunta específica, alguma coisa? Em relação a... Porque eu não cheguei a pedir a palavra, vocês precisam de alguma informação específica a meu respeito? O que, que é? Não, Elis, é uma dinâmica na audiência pública de todos terem direito à palavra. A Catarina fez um panorama geral dos problemas vivenciados na região centro-oeste. É, e aí, a partir daí, cada coordenador regional foi trazendo a sua realidade. Eu vou passar a palavra para o presidente do IPSENG. Caso tenha, você queira fazer uso da palavra, é só nos dizer aqui pelo chat que nós passamos para as suas considerações, então. Eu vou passar, então, a palavra agora para o Marcos Vinícius, que é presidente, né, do Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais, a quem agradeço a presença nesta audiência por videoconferência. Acho, presidente, que nós inauguramos uma forma, talvez, muito relevante de pensar e discutir o IPSENG, que é através de cada região. Não é? A gente sempre fez os debates gerais, né, em relação ao IPSENG, das lutas que são gerais. Eu manifesto aqui, inclusive, meu respeito, meu apreço a todos os servidores do IPSENG, por todo o trabalho, né, servidores e servidoras, por todo o trabalho que desenvolvem. E essa solicitação da Catarina, né, de fazermos um debate regionalizado, tem uma importância para que a gente possa identificar os problemas mais concretos que os trabalhadores, servidores públicos enfrentam. Então, a gente teve um panorama aí das regionais, as demandas que a Catarina apresentou. Eu vou passar a palavra para o senhor para as suas considerações e, na sequência, vemos encaminhamentos ou alguma outra intervenção de convidados e convidadas. Então, presidente Marcos Vinícius, com a palavra. Bom dia, deputada Beatriz. Bom dia, caros colegas, coordenadores do IPSENG. Bom dia, demais participantes. Cumprimentar especialmente aos excelentíssimos deputados Celise, José Reis.
Inicialmente, eu gostaria de agradecer a oportunidade, deputada Beatriz, de poder conversar mais uma vez sobre o IPSENG de forma mais transparente possível e, de alguma forma, tentar apresentar resposta e os encaminhamentos que o IPSENG tem tentado dar com vistas a solucionar os problemas que foram objetivamente apresentados aqui, especialmente pela nossa ilustríssima colega, permita tratá-la assim, professora Maria Catarina, que também já esteve conosco em algumas oportunidades aqui no IPSENG, e que, de alguma forma, tem acompanhado essa evolução do nosso trabalho aqui no IPSENG desde o início do ano passado. E aí eu gostaria de, muito brevemente, lembrar desse histórico. Nós iniciamos, então, o ano de 2019 com uma situação muito difícil aqui na instituição. Havia uma dificuldade muito grande do ponto de vista orçamentário e financeiro, e aí num esforço, que é um esforço naturalmente de governo, com o apoio especialmente da Secretaria de Planejamento, a qual a instituição tem vinculação, secretário Otto, nós conseguimos viabilizar, então, um resgate da situação financeira da autarquia. Então, nós tínhamos cerca de 300 milhões de reais em dívida, chegamos a ter, mesmo em grandes cidades como Belo Horizonte, muitos hospitais paralisados em seu atendimento. Fizemos um planejamento financeiro, fechamos o ano de 2019 já numa situação de equilíbrio, sem estarmos devendo a rede credenciada, e isso permitiu, então, que gradativamente essa rede pudesse ser recuperada. Isso aconteceu praticamente no estado inteiro. A própria professora Catarina, ao fazer o questionamento acerca especificamente de Divinópolis, pontua por que que em Divinópolis a gente não conseguiu fazer uma ampliação e uma qualificação da rede, que é o nosso grande objetivo. Nem Divinópolis, da mesma forma que foi feito em outras regiões. É porque Divinópolis tem, sim, uma particularidade, Divinópolis tem, sim, uma dificuldade adicional que nós estamos aqui tentando, de todas as formas, encontrar alternativas para ela. Então, o IPSENG fechou o ano de 2019 já equilibrado, fechará em 2020 novamente equilibrado, sem dever absolutamente ninguém. E isso permitiu, então, que a gente pudesse gradativamente recuperar a rede inicialmente, depois iniciar um processo de ampliação e de qualificação dessa rede. Evidentemente, em regiões em que nós temos uma disponibilidade maior de oferta de serviços, nós tivemos aqui especialmente o nosso colega de IPSENG, Dirceu, lá em Oliveira, chamando a atenção da situação de Oliveira, em que nós temos uma disponibilidade um pouco maior. Em Divinópolis, nós não temos uma rede disponível tão grande. O Hospital São João de Deus, que é uma importante referência na região, um hospital que presta serviços de alta qualidade e que nós mantemos convênio com ele, tem uma dificuldade de absorver todo o atendimento, de pronto atendimento, para os beneficiários do IPSEM. Nós chegamos a reabrir o pronto atendimento, conforme a professora Maria Catarina registrou, mas por iniciativa do hospital, não há nenhuma dívida com aquela instituição, interrompeu esse pronto atendimento, mantendo os atendimentos eletivos, que são muito importantes para nós. Também não se trata de um problema de teto, no caso específico, do São João de Deus, haja vista que esse teto tem sido suficiente para os atendimentos. Nós até chegamos a ampliar o teto com vistas a permitir que o pronto atendimento pudesse ser realizado, mas infelizmente, creio eu, que por uma dificuldade de porte do hospital, esse pronto atendimento foi então interrompido. Da nossa parte, o que nós estamos tentando, para tentar, de alguma forma, mitigar essa dificuldade dos beneficiários em Divinópolis, reforçar os tetos e reforçar os credenciamentos
nas demais instituições disponíveis, não só em Divinópolis, mas na região, né? Então, esse é um trabalho que a gente vai fazendo, né? Unidade por unidade, fazendo, né, renegociação, tentando, ao renovar os contratos, estabelecer novos tetos contratuais mais adequados à necessidade da região. Então, é um trabalho que é lento, mas que a gente sabe que vai surtir efeito, né? Infelizmente, no primeiro momento, com a interrupção do pronto atendimento do São João de Deus, de fato, essa dificuldade existe e a solução, então, deverá acontecer com as alternativas existentes na região, né? Não há, né, uma situação de falta de interesse da nossa parte, pelo contrário, nós queremos oferecer não só a Divinópolis, mas em todas as regiões do estado, o máximo de atendimento possível. Evidentemente, nós estamos numa autarquia que tem algum nível de limitação financeira e orçamentária, né? Nós fizemos a recuperação, pagamos as nossas dívidas, mas nós temos uma receita, que é uma receita fixa, né? Valores que hoje são arrecadados pelo IPSEM são os mesmos valores estabelecidos já há muitos anos, né? Por exemplo, eu queria lembrar que a contribuição mínima que existe para o IPSEM é de apenas R$ 30,00, né? A média contributiva, né, de todo o funcionalismo, considerando o estado inteiro, inclusive na região de Divinópolis, que é a cidade que a gente mais está destacando aqui, né, tem uma média inferior a R$ 100,00. Né? Então, um simples aumento, por exemplo, em valores de tabela, né, poderia ocasionar uma dificuldade ainda maior na oferta de serviços. Então, dentro dos recursos existentes, né, a gente entende que a nossa tabela tem sido suficiente, e é por isso que a gente tem cerca de 200 hospitais credenciados em todo o estado, para comprar os serviços numa quantidade melhor possível, né? Claro que o nosso esforço em termos de gestão continua, com vistas a comprar melhor, né? E ao comprar melhor, liberar mais recursos e mais atendimento para os beneficiários do IPSEM, né? O fato, por exemplo, da autarquia, né, ter equilibrado as suas contas teve repercussão múltipla, né? Uma das repercussões que a gente percebeu, né, que normalmente difícil de mensurar, né, é que nós, nas nossas licitações e nossos contratos, pelo fato de estarmos pagando em dia, né, nós estamos fazendo os novos contratos em média de 10 a 15% menores em relação aos contratos anteriores. E ao conseguirmos isso, nós liberamos mais recursos para, na medida do possível, né, irmos ajustando os tetos que estão mais justos, irmos fazendo novos credenciamentos, mas sempre mantendo o equilíbrio financeiro orçamentário, porque se nós abrirmos mão dele, nós corremos o risco de voltarmos para uma situação anterior, né? Então, esse esforço conjunto, que inclusive contou e tem contado, né, inclusive com a Casa Legislativa, né, secretária Beatriz tem participado, deputada Beatriz tem, né, especialmente acompanhado essa situação e sabe bem disso, né, a autonomia administrativa e financeira do IPSEM tem nos permitido fazer esses ajustes e caminhar no sentido de ir gradativamente oferecendo cada vez mais um atendimento compatível com a demanda que é apresentada pelos nossos beneficiários e também oferecer uma rede mais robusta, mais próxima possível dos nossos beneficiários, né? Então, nós temos uma preocupação, claro, né, de melhorar em regiões com uma concentração muito grande de beneficiários, como é, claro, a região de Belo Horizonte, né, a região de Montes Claros, a região de Uberlândia, mas também nos preocupa, né, o atendimento em todas as outras regiões do estado. Nós queremos chegar o mais próximo possível do nosso beneficiário, mas naquelas situações em que, por algum motivo, isso não seja possível, né, nós tivemos, por exemplo, né, a fala, né, da nossa colega lá em Itapecerica, né, em que a estrutura na cidade, né, não é uma estrutura que permita que esse atendimento aconteça em maior volume em todas as especialidades naquela localidade, e aí oferecemos nas cidades mais próximas, né, no caso específico de Itapecerica, os nossos beneficiários têm usado não só Divinópolis, mas também Oliveira, né? Então a gente vai tentando reforçar toda essa rede de atendimento no limite da nossa capacidade, né? Nós temos a convicção, né, que essa construção irá, sim, gradativamente sanar essas questões
que a professora Catarina registrou muito bem aqui hoje. É uma pessoa que a gente respeita muito e é uma pessoa que a gente tem tido contato aqui também. E a demanda e essas diretrizes que são apresentadas são muito valiosas para nós, né? Nós temos todo o interesse em fazer essa escuta e, na medida do possível, fazer os ajustes que são necessários. Então, mais uma vez, continuo à disposição, mas desde já agradecer a oportunidade de fazer esse registro e de, mais uma vez, reforçar, né, que nós estamos empenhados em fazer essa reconstrução e temos também, né, conforme inclusive a nossa colega Marisa, lá em Itaúna, registrou, né, nós estamos diretamente empenhados nessa luta pelo IPCN, né, também sou um beneficiário do IPCN, também sou um servidor de carreira do Estado, né, também quero um IPCN extremamente fortalecido e extremamente capaz de prover tudo aquilo que os nossos beneficiários necessitam, né? Então, nós estamos nesse trabalho e estamos caminhando nesse sentido, na minha opinião. Obrigada, presidente. A Catarina havia solicitado a palavra para solicitar alguns esclarecimentos. Enquanto a Catarina faz a sua intervenção, eu pergunto se mais algum convidado quer fazer alguma consideração, que aí nós vamos, após a fala da Catarina, os esclarecimentos, nós vamos caminhar, vamos para os encaminhamentos. Catarina, com você a palavra. Obrigada, Bia, por rever. Eu esqueci. Na verdade, acho que o que foi falado aí, pelo contexto, né, a gente já vê algumas desigualdades. O que nós não podemos permitir, presidente, é que a pessoa desloque de Divinópolis, aí a Bom Despacho, Oliveira, né, se destacou aí um pouco, as outras coordenadoras, não sei se está presente, mas o fato é que nós temos que congregar ações regionais para que isso aconteça, presidente. A senhora representante aí do Hospital São João de Deus, ela perguntou o que é. Ora, o que é? Nós precisamos de resposta. O que é que o Hospital São João de Deus tem a dizer? O porquê que não atende? Nós precisamos ter esclarecimentos. Senhor presidente, eu te peço, vamos viabilizar um plantonista de segunda a domingo nesses dois hospitais? Eu não quero falar aqui, não, do drama que tem chegado até a mim. O Hospital São João de Deus precisa deixar claro, porque os usuários vão lá, o hospital diz uma coisa, às vezes, né, se referem a situações que eu sei que é verdade. O governo que segue tem pagado em dia. Agora, nós precisamos sair dessa interrogação crucial. Então, há muito que se falar. Eu peço, se a deputada Beatriz permitir, é preciso esclarecimento. O que é que está pegando? Porque no contra-cheque, os 3,2 meu, do meu marido, de todos os beneficiários que estão me ouvindo, dos filhos, isso acontece. A pergunta é, vamos ficar dessa forma? Senhor presidente, é possível viabilizar contatos com o Hospital Santa Mônica, Hospital São Judas, a Universidade Federal? Hospital São João de Deus, podem... Eu perguntei muita coisa. Agora, a clínica São João de Deus, a gente agradece muito, localizada aqui na Avenida Getúlio Vargas, inaugurada há 2 anos, a clínica, ela faz o atendimento eletivo, senhor presidente. Mas acontece que a hora que o usuário precisa de internação no Hospital São João de Deus, precisa passar para sua cirurgia, não tem. Outra coisa que eu lamento muito, e já foi feito registros aí, é do tratamento insignificante, desprezível, às vezes, com os usuários do IPCEM, até pelos próprios funcionários. É essa a pergunta, senhor presidente. Se for possível, vamos viabilizar um médico de plantão? O que fazer no sábado e domingo? A UPA em Divinópolis está lotada. Nós precisamos de um atendimento imediato, senhor presidente. Essa clínica São João de Deus, Avenida Getúlio Vargas, a gente precisa do esclarecimento do hospital para ver o que é possível.
Eu estou pedindo também abertura de diálogo. É muito difícil conversar com o Hospital João de Deus. É muito difícil conversar com o Hospital Santa Luz. A hora mesmo que o médico queira fazer uma cirurgia lá dentro dos dois hospitais, torna-se difícil. Senhor presidente, também eu quero reforçar a questão do clenizamento jurídico, se é possível rever, retornarmos. Eu penso que os coordenadores da região, né, poderiam falar mais, ser mais pontuais nessas questões, porque senão fica parecendo que está tudo a mil maravilhas aqui na região e não está. Deslocar, senhor presidente, de Divinópolis para Belo Horizonte, em média, é R$250, é o patamar do nosso tempo, é o patamar do nosso plano de saúde. E é assim que está sendo feito. É assim que está sendo feito. Outra coisa também, senhor presidente, é possível. Nós estamos aí caminhando para quase 11 meses de pandemia. Eu quero solicitar aqui em nome de todos os usuários. É possível viabilizar testes de sangue nos laboratórios credenciados? O que for possível, aquele teste que realmente nós temos de narina, né? Nós temos outros exames, porque são caros, é R$250, né? Um de narina, em média 140, 160, né? Que as farmácias, principalmente a Drogaria Araújo, está fazendo. Então, é preciso ver algumas coisas agora. É preciso ver algumas coisas neste momento que a pandemia está avançando no estado de Minas, e a nossa região oeste não escapa disso. E é claro que os coordenadores sabem da verdade. Nós temos lugares aí, por exemplo, enormes, que tem dois clínicos geral. Então, precisa ampliar muito e muito, gente. Estou conhecendo a maioria por aqui, mas não sabem vocês que muitas das coisas que às vezes melhoram é porque eu estou lá insistindo, estou falando. Então, eu saio dessa audiência, deputado Beatriz Cerqueira, parcialmente feliz, parcialmente contemplada, porque acho que é um momento único, expressivo, dos debates do IPSENG, em que as pessoas poderiam realmente colocar aquilo que ainda está, olha, é de tarde de credenciamento, volta a falar, credenciamento físico, vamos ver, há alguma coisa que obrigue, algum decreto, alguma lei que obrigue que esse credenciamento possa ser só jurídico, nós vamos perder por aí, gente, senhores coordenadores. Vai chegar num ponto que não terá mais ninguém. Nós perdemos um médico aqui, senhor presidente. Desde 1979, ele estava conosco, o senhor Eduardo Passos. Ele largou no final quase de carreira, porque não dava conta. A parte odontológica também é muito deficitária. Então, resumindo, eu precisaria que a gente conversasse mais sobre essa questão dos editais, dos contratos, dessa questão dos laboratórios, se é possível viabilizar testes, né? As pessoas precisam viajar, precisa saber como que está. É isso. E volta a falar. Não, né? Eu gostaria que nesta audiência tão específica da região oeste, né, que fossem mais incisivos na realidade que enfrentamos. Agora, disso tudo, vocês viram o quê? Né? Divinópolis, esse centro macro-regional, está perdendo para cidades menores. Então, o Hospital São João de Deus, o Hospital Santa Luz, se estiver aí, é preciso esclarecer o porquê que não atende. Quais são as condições? Qual é a proposta ou contraproposta que temos? O que não podemos é continuar nessa situação de interrogação que gera sofrimento, gera injustiça e gera realmente mal-estar pela questão dos direitos humanos que vocês não podem comensurar, né? Então, é isso. Eu acho que eu não estou satisfeita porque eu não ouvi dos hospitais aquilo que a categoria está precisando de ouvir. Vou passar as considerações da Elis Regina, que pediu a palavra. Depois eu pergunto se o presidente Marcos Vinícius, que vai responder os questionamentos da Catarina, ou algum coordenador regional. Mas, de antemão, Catarina, eu já quero sugerir um encaminhamento. Eu acho que essa dinâmica de debater o IPSENG regional ela é muito boa.
ela possibilita uma discussão mais concreta, mais próxima à vida das pessoas. É, eu estou propondo como encaminhamento que a gente continue essa discussão. Vamos fazer o requerimento das questões que precisam ser resolvidas para que a Comissão de Administração Pública possa apreciar. É, e, no início do ano, a gente faz um novo balanço e realiza uma nova audiência. Né? Nós estamos aqui à disposição. Nosso mandato é um instrumento na defesa dos serviços públicos e, no caso, na defesa do IPSENG. A gente pode convidar para uma próxima audiência, por exemplo, o sindicato que representa os trabalhadores do IPSENG, que nos traz um panorama, né, da situação dos servidores que trabalham no IPSENG também. É, e vamos trabalhando até que nós tenhamos todas as questões necessárias resolvidas. Eu passo para a Elis Regina para suas considerações. Bom dia a todos novamente. Eu acho que, assim, um público que eu sempre trabalhei, eu tenho 22 anos de hospital, sempre trabalhei muito, foi com o público do IPSENG. O IPSENG chegou a ser um dos maiores convênios que eu trabalhei, por exemplo, no Hospital Luxemburgo, onde eu fui diretora. Mas tem que se entender como que é uma dinâmica hospitalar. São João de Deus hoje tem 377 leitos. Desses 377 leitos, somente 130 são para saúde suplementar ou convênios. E é importante, e aí com todo o respeito que eu tenho ao senhor, presidente, né, do IPSENG, que isso foi muito esclarecido para ele à época que nós nos reunimos, existe um limitador no São João de Deus em relação a leitos. Quando foi solicitado ao São João de Deus que fosse aberta a porta para urgência e emergência, foi uma reunião densa, foram grandes negociações, onde nós informamos veementemente que nós não teríamos capacidade para abrir urgência e emergência, nós não temos leitos para poder atender. Nos pediram, e à época também um grande problema era o teto. Não procede a questão do teto, nós tínhamos 300 mil reais de teto. Esse teto chegava por volta do dia 3, do dia 4, do dia 5, esse teto já tinha acabado. E aí o ônus, ao invés de ser de quem contratava os serviços, passava a ser do São João de Deus, que não aceitava os pacientes. Esse teto foi dilatado para a gente poder atender a urgência para 500 mil reais. No momento em que foi pedido para a gente esse teste de estar fazendo mais 3 meses, tá? Apesar do contrato ter sido assinado por vários anos à frente, porque não existe outra modalidade de se assinar contrato com o IPSENG, mas nós temos os e-mails registrando como foi a negociação, foi tratado também que os pacientes que viessem ao pronto atendimento, já que nós não tínhamos leito, tinha problema de teto, a gente ia testar a questão do teto, que tivesse uma central disponível do IPSEM para tentar transferir os pacientes. E isso não foi disponibilizado ao São João. O que que começou a acontecer? Os pacientes começaram a ficar retidos no pronto atendimento. Dias, não eram horas não, eram dias. E aí a reclamação realmente, se a senhora me permite, dona Catarina, né, coordenadora aí da Câmara, os pacientes do São João de Deus são tratados sempre da mesma forma. Nós temos quase 250 leitos de SUS e nós não temos reclamação dos nossos pacientes de SUS sobre atendimento e nem dos nossos clientes de convênio. Temos uma estrutura simples, temos uma estrutura que está sendo reformada, porque o hospital ia se fechar, mas a questão do atendimento, ela pode ter passado pelo fato de que as pessoas não tinham realmente acesso ao São João de Deus. Então, quero deixar claro, não é uma questão de não querer atender o IPSENG, é uma questão de que nós temos um outro prestador que fez um contrato efetivamente com São João de Deus e que esses leitos, eles estão contratados por capitation e que estão todos ocupados, independente de ele sido contratado ou não, por esse convênio. Os nossos leitos, tanto de Covid quanto leitos gerais, estão com 100% de ocupação e eu abrindo mais leitos. Então, houve um erro do São João de parar abruptamente a questão
dos atendimentos de urgência devido ao contrato, mas entendeu-se também, em determinados momentos, que seriam 3 meses de teste. E aí, depois dessa reunião, em que ficou-se comprovado que a gente teria que ter primeiro denunciado o contrato de não atender as urgências, nós formalizamos essa questão de não termos condição de atender. Fico feliz que tenham outros hospitais que queiram efetivamente estar atendendo IPSEMG, porque para mim é muito triste deixar o servidor, que inclusive é uma população um pouco mais idosa, que relembrando a tabela do IPSEMG, ela é extremamente problemática para nós, primeiro, devido à comorbidade dos pacientes, são pacientes mais idosos, mais difíceis de tratar, com longa permanência, tá certo? E aí o leito é ocupado e automaticamente não se desocupa esse leito, que essa população vem envelhecendo e que não existe uma proposta efetiva do IPSEMG para a gente tentar novas formas de remuneração. Interesse em atender, nós temos, nós não temos capacidade instalada para esse atendimento. E eu não vou dizer que eu vou atender com teto, sem teto, se eu vou deixar esse paciente parado no pronto atendimento sem banho, porque pronto atendimento não precisa ter chuveiro, pronto atendimento não tem estrutura para acompanhante, pronto atendimento é um local de passagem que preconiza-se 6 horas nesse pronto atendimento, eu não vou ser desumana de fazer um contrato e deixar essas pessoas dias no nosso pronto atendimento. Eu estou sendo, inclusive, uma pessoa extremamente humana. Eu podia ganhar o dinheiro e eu não quero ganhar esse dinheiro maltratando pacientes que precisam de atenção. Então, hoje, nós não temos efetivamente condições de estar atendendo. Estamos continuando com as eletivas e mesmo assim com um sacrifício enorme e já avisando que provavelmente em janeiro nós vamos ter que cancelar as eletivas, não só do IPSEMG, como do SUS, como da saúde suplementar, devido ao esgarçamento que nós estamos tendo de profissionais da saúde que estão adoecendo. Eu estou com 155 vagas em aberto, fora o adoecimento dos profissionais médicos. Então, provavelmente, em janeiro, nós teremos uma redução das eletivas até que essa pandemia seja controlada. Eu estou sendo o mais transparente possível, o mais respeitosa possível, de explicar qual é o cenário do Complexo de Saúde São João de Deus hoje. Amanhã, se nós aumentarmos a nossa capacidade instalada, se nós aumentarmos a quantidade de leitos, o IPSEMG será um dos primeiros convênios que nós buscaremos para poder ampliar o atendimento, mas hoje eu não tenho estrutura para isso, nem pessoal devido à pandemia. Então, seriam os meus esclarecimentos. Peço muito a questão do entendimento dos beneficiários do IPSEMG, da mesma forma que existe uma regulação SUS, também tem que ter uma regulação do IPSEMG. O SUS funciona como uma rede, hospitais que são de alta complexidade, não dá para atender um apendicite, não dá para atender uma pneumonia, nós estamos aqui para grandes procedimentos e que mesmo que eu tenha uma estrutura imensa, eu jamais vou conseguir atender toda uma demanda de baixa, média e alta complexidade do IPSEMG. Nós temos que pensar, se formos um dia aumentar os leitos e voltar numa parceria de urgência, de realmente uma regulação inteligente para onde que vai os pacientes conforme a complexidade dos contratos que o IPSEMG tem. Isso sim seria atender de forma efetiva os usuários e de forma a cuidar realmente do paciente. Me mantenho à disposição para qualquer pergunta. Desculpa eu ter me alongado tanto. Agradeço, Elis. Passo as considerações do presidente do IPSEMG e, na sequência, nós faremos os encaminhamentos finais. Bom, tentando complementar, né, as respostas à professora Catarina, né, ela fala acerca da necessidade de ampliação, né, do atendimento na região. Nós estamos de acordo com a necessidade de ampliação, né? E nós buscaremos, estamos trabalhando com vistas a fazer essa ampliação. Como eu disse, né,
foi uma sequência, recuperação financeira, né, recuperação da rede credenciada, ampliação e qualificação da rede. Então, é um trabalho contínuo, né? Tem muita coisa ainda para se fazer, né? E essa necessidade de ampliação, ela de fato ela existe, né? E nós, né, estamos trabalhando para viabilizá-la da melhor forma possível, né? Nós ouvimos aí, né, a senhora Elis Regina, né, lá do São João de Deus, falando de algumas das limitações, que é aquilo que a gente já tinha dito, né? Em algumas regiões a gente tem uma dificuldade com relação à oferta de serviços também, né? Então a gente tem que, de alguma maneira, buscar as alternativas, né? A Catarina falou aí sobre a intenção, né, e o desejo de ter médicos de plantão disponíveis nos dois hospitais. Nós continuamos com essa intenção, nós continuamos querendo viabilizar toda essa demanda, né? Nós vamos continuar trabalhando nesse sentido, nós vamos nos esforçar para que isso aconteça, né? Deputada Bia está falando da possibilidade de novas audiências, estaremos novamente presentes e estaremos dizendo tudo aquilo que fizemos com vistas a buscar atender todas essas demandas, né? Falou sobre a questão de conversar mais, continuamos aqui abertos, né? Não tenha uma única reunião que seja solicitada junto ao IPSENG, que o IPSENG não esteja presente ou na pessoa do senhor presidente ou de qualquer outro integrante da equipe que tenha a capacidade, que tenha a competência para falar em nome da instituição, né? Em relação especificamente ao credenciamento de pessoa jurídica, é importante fazer um esclarecimento, né? O que que ocorre, né? A autarquia vem há muitos anos trabalhando muito com a questão do credenciamento de profissionais pessoa física, né? Só que tem um problema em relação ao credenciamento de pessoa física: ele é mais caro. Então, quando a instituição faz um credenciamento de pessoa física, né, ele acaba gastando mais, e ao gastar mais, claro, oferece menos atendimento. Então, a busca, né, do IPSENG é por credenciamento de pessoa jurídica, em face de, ao escolher o credenciamento de pessoa jurídica, além de todas as garantias que a relação com a pessoa jurídica existe, que naturalmente são maiores do que de um credenciamento com pessoa física, além disso, significa que, ao contratarmos o credenciamento de pessoa jurídica, nós certamente ofereceremos mais atendimento, não menos, mas mais. Então, está exatamente na direção que está sendo reclamada pela professora Catarina, da necessidade de ampliação de atendimento. Nós não iremos ampliar atendimento se nós pagarmos mais caro pelo serviço, né? Então, nós precisamos ter uma estratégia para conseguir comprar da melhor forma possível. E isso inclui comprar mais barato, comprar na modalidade pessoa jurídica. Isso é o que acontece em praticamente todos os planos de saúde existentes. Poderíamos citar um muito parecido com o IPSENG, né, que é, por exemplo, o Instituto de Previdência dos Militares, o IPSN, que há mais de 10 anos não faz mais credenciamento pessoa física, faz credenciamento pessoa jurídica. E por quê? Exatamente pela razão que eu estou dizendo. Porque ao comprar na modalidade pessoa jurídica, nós ofereceremos mais atendimento. Mas não fizemos isso de forma abrupta, nós estamos gradativamente, né, encerrando credenciamentos, os contratos que vão vencendo de pessoa física, e em substituição fazendo mais contratos de pessoa jurídica, comprando, portanto, mais serviços com o mesmo dinheiro. Então, isso é muito importante, né? Ela falou também sobre a possibilidade de oferta de testes, né, para COVID, né, nós não temos como oferecer teste para COVID, né, indiscriminadamente, mas nós estamos sim, né, nós incluímos na nossa tabela, naquelas situações de pessoas em atendimento com sintomas da doença, né, esses testes estão autorizados. A rede credenciada tem realizado esses testes dentro dos protocolos que são basicamente esses, né? Estar a pessoa com um sintoma de COVID e aquele médico, então, fazer o registro da necessidade desse teste, aí o teste é realizado na rede credenciada. Então, tem um protocolo e não é de qualquer forma, né? Até porque, naturalmente, né? A própria
Agência Nacional, né, de Saúde estabelece protocolos para isso, para os planos de saúde. Embora a gente não seja submetido às regras da ANS, nós, de alguma forma, usamos as regras da ANS como parâmetro para o funcionamento do nosso plano. Então, nós vamos, sim, viabilizar os contatos, que a professora Catarina está dizendo. Essa é uma conduta contínua na instituição, né? Vamos reforçar isso. Então, está aqui a minha palavra, o meu empenho, no sentido de reforçar ainda mais esses contatos, buscar ainda mais alternativas, né? Fazer uma frente ainda mais forte para poder, de alguma forma, na maior velocidade possível, mitigar esses problemas trazidos aqui na audiência pública na presente data. Então, mais uma vez, agradecer a oportunidade de esclarecer, mais uma vez, agradecer a participação de todas as pessoas que estiveram aqui na audiência hoje. Catarina está aqui nos lembrando, presidente Marcos Vinícius, a necessidade de eleger o novo conselho, né, de beneficiários do IPSENG. Acho que os encaminhamentos e o consulto, se nós podemos firmar, né, o compromisso com essa metodologia. Nós vamos apresentar os requerimentos pertinentes a essa audiência em reunião da comissão, com quórum, para a sua votação. E daremos continuidade, né, à avaliação, ao acompanhamento das demandas relativas ao IPSENG na região no início do próximo ano, e deixo como sugestão que outras regiões queiram fazer esse balanço específico, que acho que metodologicamente é importante. Nós estamos à disposição aqui na Comissão de Administração Pública para fazermos esse debate. Antes de encerrar os trabalhos, eu consulto a deputada Celise, que está nos acompanhando, se deseja fazer alguma consideração. Deputado Zé Reis, também, que está conosco por videoconferência. A senhora está sem áudio, deputada. Seu microfone consta para a gente como mudo. Agora acho que vai dar certo. Não, nós continuamos sem ouvi-la. Não sei o que é. O que é, gente? Acho que a alternativa seria sair e entrar novamente na sala, porque aqui está tudo ok. Enquanto a gente resolve essa questão de áudio da deputada Celise, quero agradecer, então, a Catarina, que foi quem nos provocou, né, trazendo a necessidade da discussão regionalizada do IPSENG. Agradecer aos coordenadores regionais, municipais, que trouxeram, né, suas considerações, Itapecerica, Bom Despacho, Itaúna. Então, a Cássia, o Dirceu, a Márcia e a Marisa. Também a Carla, gestora do Núcleo de Gestão Regional, a Fundação Geraldo Correia, através da sua diretora-presidenta, Elis, que esteve conosco, e o presidente do IPSENG, que esteve conosco aqui nessa audiência, participando e trazendo as discussões. Ela já está ok? Bem, eu acho que a minha função é fazer a leitura da sua consideração, deputada Celise. Sim? Bom, a deputada Celise está agradecendo, cumprimentando a presidência dessa audiência, cumprimentando o presidente do IPSENG, Marcos, e todos os participantes. Não é isso? Videoconferência, esses momentos a gente tem algumas dificuldades aí
tecnológicas, digamos assim. Então, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos que participaram, daqueles que nos acompanharam pelas redes da TV Assembleia, da Assembleia Legislativa. Eu tenho que lavrar, gente, eu estou sem o script. Determino a lavratura da ata e encerro os trabalhos, dizendo que os desdobramentos dessa audiência todos podem acompanhar no site da Assembleia Legislativa. O nosso mandato permanece à disposição para a luta em defesa dos servidores públicos, dos serviços públicos e do IPSENG. Um bom dia.